Senhoras e senhores, bem-vindos ao Arraial Minhoto em Louros. É o 20º festival do Grupo Folclórico e Etnográfico Dança de Cantar Verde Minho. Começo por chamar ao palco todos os estandartes do rancho folclórico, dos ranchos folclóricos presentes. Rancho folclórico da Casa de Ponte Lima. E com ele o seu presidente da casa, Max Viano, o estandarte do rancho da Casa dos Arcos Valdez, em Lisboa, e com ele o seu presidente, Joaquim de Brito. Neste caso, do Alto Minho, vamos ao rancho da Casa do Minho, a casa de todos os minhotos, a casa mãe em Lisboa. A bandeira, o estandarte da Casa do Minho, é o bispo, se ainda não viu, se ainda não veio, o Paulo Duque. Façam o favor de subir. Cá para baixo. Olhem, vocês não sabem. O primeiro festival feito pelo nosso grupo foi no Campo Santana.
quando estávamos nesta hora da apresentação, caiu tanta água, o palco era coberto e encheu de gente. O palco era um bocadinho alto que havia gente por baixo. Quando eu espreitei e vi tanta água a correr e tanta gente lá de baixo, disse: se por acaso parte um mastro, morre, matamos a gente toda. Tive medo naquela altura. Não houve ninguém que se não molhasse. Toda a gente fugiu, tudo molhado, não houve hipótese. Foi uma trevoada de repente. Então, estávamos na nossa memória e na memória de alguns que aqui estão, que fizeram um filme da chuva que caiu naquela altura. Por isso, hoje, só podia repetir o mesmo. Mais não podia ser. Mais não podia ser. Só podia ser igual. Assim, começo por chamar, e eu xalá estejam presentes, o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Louros, Engenheiro Carlos Teixeira. Informam-me que está a chegar. A Sra. Vereadora da Câmara Municipal de Louros, Doutora Sónia Paixão, também está a chegar. A Sra. Vereadora do Turismo da Câmara Municipal de Louros, Doutora Emília Figueiredo, não está cá. O Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Louros, Dr. João Luís da Costa Nunes. O Sr. Presidente da Junta de Freguesia Santo Antão do Tujal, ou em sua representação, o Tesoureiro, o Sr. Gomes. Mais um grande obreiro também de todos os trabalhos da Junta de Freguesia, feito pelo senhor que estou a chamar agora, Sr. Gomes, tesoureiro da Junta de Freguesia de Santo António do Tujal, àquela a que eu pertenço, por morada. O senhor administrador da Associação Luís Pereira da Mota, José Maria Lourenço, representante do Inatel, o representante da Associação de Lisboa para a Defesa da Cultura Tradicional Portuguesa, o Sr. Joaquim Pinto, ou quem por ele estiver a representar. A senhora representante da Federação de Vovó Português, Engenheira Manuela Carriço. Tinha-me prometido que se pudesse estaria cá. Será que vamos ter que esperar muito pela chegada do Sr. Presidente? Eu, no folclore, não costumo ter condescendências. As horas são para se cumprir. As pessoas que estão aqui são merecedoras de todo o respeito. As pessoas que estão aqui não estão para estar ao frio. E por isso a hora é para começar. Chamo para junto de mim um senhor da rádio conhecido por todos vós, da rádio e da televisão. É escritor, é apresentador, é um amigo sportinguista, viva o Sporting! Calma, calma! Também temos o vosso lugar, calma! Convosco, Sr. Fernando Correia, penso que é por muito conhecido. A única condescendência que vou ter para com a autarquia é dizer-vos que viva a amizade com quem temos. Viva! E este viva a amizade, não sei se a vida é curta ou longa demais para nós, mas sei que nada do que vivemos tem sentido se não tocamos o coração das pessoas. Muitas vezes basta ser colo que acolhe, braço que envolve, palavra que conforta, silêncio que respeita, alegria que contagia, lágrima que corre, olhar que acaricia, desejo que sacia, amor que promove. E isso não é coisa do outro mundo. É que o que dá sentido à vida
é o que faz com que ela não seja nem curta, nem longa demais, mas que seja intensa, verdadeira e pura enquanto durar. Senhor Presidente, Engenheiro Carlos Teixeira, Senhora Vereadora Sónia Paixão, um sportinguista a dar um abraço ao outro. Se fosse benfiquista, fazia só assim. Eu tenho para com este amigo, será a primeira pessoa a ser galardoada, homenageada, prendada, tanta coisa que se diz. O Sr. Presidente da Câmara incumbiu-me a mim de arranjar uma prenda para este senhor, dado que era sportinguista. Quem vem a Loures fica lourificado. E daí que este senhor, há muito tempo que não vinha a Loures, calhar até vai dizer que nunca veio a Loures. Algum dia lhe enfiaram o barrete cá em Loures? Não. Mas vou de certeza oferecer-lhe aquilo que o Sr. Presidente me incumbiu, que é uma saloia. Linda. E para que não ficasse desamparada a saloia, também um saloio. Agora veja lá se o Sr. Presidente teve ou não teve gosto em guardar para si um casal de saloios. Esta lembrança, seja para ficar como está uma no nosso Duarte Pio de Bragança, que quando fomos a Belém representá-lo, a Câmara enviou dois saloios em Ponto Grande, que ele guarda na sua casa. Mandou-me a seguir um postal a agradecer muito os saloios que foram enviados para a Câmara de Loures. Encontrei em Moticas, falámos, e ele lembrou-se da prenda que o Verdinho levou, os dois saloios de tamanho grande. Portanto, é mais um homenageado a ter os saloios. Não é das Caldas, é mesmo de político quando fala, ou é para baixo, ou é para cima. É para baixo! Em Loures, tudo para cima. Então vamos chamar à frente o rancho folclórico da Casa do Minho. Pode destacar-se aqui à frente, para que seja entregue a sua lembrança. E eu chamo duas meninas do nosso grupo folclórico, duas meninas para fazer o favor, os senhores Presidente, sossegados, o trabalho hoje fica para quem tem que trabalhar. Faça um favor, a fita pode ser posta pelo nosso ensaiador e diretor técnico, a fita. A nossa lembrança de hoje, reparem que também tivemos algum gosto em oferecer uma malga do Alto Minho, carago, cheia de vinho. Não se esqueçam de arranjarem uma garrafa de vinho para vazar aqui na malga, que a gente quer ver todos pela malga. Espera que cada rancho consiga colocar no seu escaparate esta linda lembrança que está aqui. Num saco daqueles, cabe esta lembrança. Agora temos aqui a lembrança da Junta de Freguesia de Santo António de Tujal, uma linda lembrança também que está aqui. Identifica o Festival do Verde Minho. Temos aqui a lembrança do turismo da Câmara Municipal de Loures também. Esta lembrança da Junta de Freguesia de Santo António de Tujal, da minha freguesia, como eu disse, é uma lembrança muito bonita. Diz, Junta de Freguesia de Santo António de Tujal, gratos pela participação no 20º Festival de Folclore Verde Minho, 8/6/2013. Parabéns a quem teve o gosto de mandar gravar esta maravilha. Muito bem.
Só se mostra o que é assim. Não se mostra mais nenhum. E também agora, da Câmara Municipal de Loures, um DVD com todos os ranchos deste concelho e uma exposição da República em Loures. Também é importante que foi aqui que um dia antes da República aconteceu Loures, como quebremos. Para a Casa do Vinho, para a Casa do Vinho, faça um favor. Muito bem, estas palmas para a Casa do Vinho são bem merecidas porque Vinho é a Casa Mãe. Obrigado, Sr. Presidente, por esta oferta de fita ao Arco de Valdevez. Vamos agora ao Rancho Folclórico Danças e Cantares Verde Minho. Baionenses de Baião, onde está o grupo de Baião? Chega à frente, por favor. Gosto. Eu não disse quem bebe a sério agora, disse há bocado. Agora, a Salvador Sonho e Paixão é para dar uma tesinha. É com muito gosto que ofertamos esta lembrança, porque tem feito muita coisa por nós, esta senhora que aqui vem. Muito obrigado. Para o Sr. Gomes, que está aqui em representação do Sr. Presidente da Juntasia de São João do Jal, vai também levar, para colocar lá nos caparatos da Junta de Freguesia. Também todos os anos estão cá a colaborar connosco. Muito obrigado. Levo o meu abraço ao Sr. Presidente João da Silva Folino. Muito obrigado. Vamos assim, porque eu prometi que íamos ser rápidos, dar a palavra ao Sr. Presidente da Câmara, mas ele já me disse que é duas palavras. É boa noite e até amanhã. Boa noite, bem-vindos a Loures, até amanhã. Bom festival. Muito obrigado. Solta fotos políticos a ir embora. Boa noite, aproveitem bem esta noite, magnífica noite. Obrigado, Sr. Tony. Obrigado ao Verde Minho e a todos, a todos os minhotos, e não só. Porque está aqui o Baião, que sou mesmo lá da terra do meu pai, que é assim fez do Douro. Eu peço que são todas as terras, pá. E a minha mãe é de Paredes de Coura, também minhota, pá, espetáculo. Lindo, lindo. O canal é lindo. Muito obrigado. Bom festival. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Vereadora, quer dar uma palavrinha a esta gente? Gomes, quer dar uma palavrinha a esta gente? Meu bom
meus bons amigos, querem dar uma palavrinha por terem vindo a Lourdes? Muito obrigado, Joaquim. Muito obrigado, Emiliano. Vai de certeza dar uma palavrinha no nosso sportinguista e amigo que vai. Vai apresentar os ranchos folclóricos, neste caso começará pelo Rancho Verde Minho, fará uma exibição curta para que toda a gente possa passar pelo palco sem que venha a chover. Meu querido amigo, muito obrigado por ter aceito.